a insistir na pressão junto da área contrária, explorando as fraquezas da defesa algarvia e apostando nos cantos como arma mortal. Assim, Macaé, aos 32 minutos, livre de marcação, alcança um empate sem dificuldade. Tudo possa acontecer. Ainda no ataque Saavedra, depois era Macaé e falta cometida sobre Macaé ali pelo número 4 Vogel, aliás pelo número 2 Puel, um dos jogadores mais em evidência nesta equipa do Mónaco sobre Macaé. Uma entrada clamorosa de pé em riste. Já em período de descontos e quando tudo parecia decidido, o Belenenses, numa jogada de ataque extremamente perigosa, obrigou um defesa madeirense a travar a bola com a mão, depois deste cabeceamento de Macaé.